Boa tarde a todos. Vou utilizar o micrófono porque eventualmente alguén pode estar querendo acompañar isto pela web. Entón, vou me esforzar por manter a aula con o micrófono. Dando secuencia a ao curso que comenzamos ontem, o tema que eu gostaria de tratar con vocês hoje, nesta parte da tarde, é un tema que já adiantei un poquinho ontem, mas que hoje vamos tentar ser um pouquinho mais precisos. A ideia é tratar o tema da restituição. Nós falamos um pouquinho ontem da importância que tem o tema da restituição do âmbito da filosofia prática, né? E não se trata muito o tema da restituição, nem sabemos muito bem o que significa. Mas se você buscar no Google e for para a Amazon.com e botar restitution em inglês, você vai ver que tem uma bibliografia farta de 2010 para cá, relativa à restituição. Restituição, o que nós podemos entender por restituição? A ver, quem que arrisca? É? Devolver, né? Fala. Devolver, quando a gente devolver uma coisa, a gente pega uma coisa de outro. É? Devolver a quem de direito. Perfeito. É? Reaver o que era seu. Certo. Parece um pouco óbvio, tudo bem, Roberto? Parece um pouco óbvio e simples, né? Se você pegou uma coisa de outro, você devolve aquilo que pegou de outro. Não é tão complicado, né? Quando é que complica? Quais são os complicantes no processo de restituição? Eu poderia fazer uma lista de uns 8 complicantes. Você não tem mais o bem que você tem que devolver. Bom, você não tem mais esse bem para devolver. Outro, o dono do bem acha que não quer mais esse bem. O dono do bem perdoa. Ele diz, eu te perdoo, não quero mais esse bem. Outro complicante é que seja impossível devolver aquilo que você tirou de outro, porque no ato de tirar, ele deixou de existir. Por exemplo, a vida, certo? Você não pode devolver a vida. Você não pode devolver um braço. Que outras coisas você não pode devolver? É? A vida, que mais? Dignidade, né? Você foi violentado na sua dignidade, não, agora vou te devolver a dignidade. Passa amanhã aí entre 6 e 8 que eu te devolvo a dignidade. A dignidade parece que não pode ser restituída. Que outras coisas têm dificuldades, são limitantes assim da restituição? A boa fama de alguém, né?
o bom nome, o prestígio, a honra, uma carreira acadêmica, por exemplo, você discriminado, você foi desmoralizado, existe uma série de dificuldades, né, para restituição, e o modo mais fácil de resolver esse problema é tirar o problema. Tá? Então, não se restitui, certo? Então, a teoria moderna do direito vai tirar a restituição do processo, vai dizer, não vamos falar de restituição, vamos falar de pena. Né? Você mata alguém, você paga uma pena. Você altera chassi de carro, você paga uma pena. Você paga uma pena por qualquer coisa. Os crimes, os males, as injustiças cometidas acabam tendo um valor em pena. Quanto você vai penar pelo esse mal que você cometeu. Certo? Mais recentemente tivemos alguns casos um pouco esquisitos, assim nos quais você poderia, restituindo aquilo que você subtraiu injustamente de um outro, reduzir a pena. Então você diz, bom, eu roubei, mas se eu devolvo, aí você reduz a pena, certo? Não teve casos assim? Na Operação Lava Jato mesmo, né? Digo, não foi no século XIX. Agora, semana passada, o ano passado. Quer dizer, a restituição se torna um instrumento de redução de pena. Mas continua sendo a restituição uma coisa que não é, parece absolutamente obrigatória, né? É obrigatória a restituição de um bem ou a reparação de um mal causado? A pena é retributiva. Sim, mas compreende a restituição ou não? Em alguns casos, sim. Quais casos? Ele não está, tá. Todos os casos de restituição de bem e de valor, ele entrou como causa de diminuição de pena. Houve um benefício. Sim. Mas não seria uma obrigação, não seria uma obrigação independente do benefício? Porque... É? Não, mas desde o ponto de vista racional, não desde o ponto de vista legal. ¿Por qué que você coloca eso como una prerrogativa? ¿Por qué que el derecho coloca eso como una posibilidad así de...? En los casos, por ejemplo, en que la punición ella tiene forma de prestar servicio comunitario, por ejemplo. ¿No? Entonces, la pretensión es que tú restitúa algún bien en relación al mal que tú causó, al mal social que tú causó. Pagar cesta básica, pintar... Calçado, não sei. Poderia ser um exemplo? As penas alternativas como uma maneira de restituição. O problema de uma indústria, né, que está poluindo um determinado local, isso seria um crime ambiental lá do 9605. E aí...
Você celebra com a indústria, além das obrigações dela ter feito, dela colocar os filtros necessários, conforme a normativa, mas também você tem que exigir dela uma compensação do que ela fez, que a gente chama dano moral coletivo ambiental, né? Porque ela poluiu, ela emitiu odores horríveis e tal, e assim vai. E aquilo ali tem que ser voltado para a comunidade, que sofreu tudo aquilo ali. Ele não vai restituir o status quo antes, mas pelo menos vai trazer uma melhora. Certo. Isso seria uma espécie de compensação, né? Mais do que restituição, seria uma espécie de compensação pelo mal causado. Mas há uma proximidade entre compensação e restituição, certo? Isso vai... Esta conversa preliminar vai nos afinando, porque, como disse ontem, toda aula de filosofia tem que remeter a Aristóteles. Tá? Então, Aristóteles... ¿Dónde que Aristóteles coloca restitución? Ahí la primera respuesta es, ni sabía que Aristóteles había hablado de restitución en algún lugar, mas, o de dinero, o de cosas. Mas él le coloca a restitución dentro del universo de la justicia conmutativa. E a justiça comutativa é a justiça de um a um. Não é a justiça que está no âmbito da compensação, por exemplo, ambiental. O ambiental não seria uma injustiça comutativa, seria uma injustiça... contra o bem comum, assim, né? Social, coletiva, né? Mas não seria... Mas a maioria destes autores... Então, aqui nós já fazemos algum tipo de delimitação ao tema da restituição. Normalmente a restituição está falando de comutativo, de um a um, né? E aqueles atentados contra o bem comum estariam num outro universo da compensação. Mas, em todo caso, compensação também se utiliza para o próximo da restituição, como forma de restituição. Então, nós vemos como há muitas sutilezas ali, e uma coisa é o âmbito estritamente legal, que tem esse método muito objetivo que a modernidade criou, que é assim, bom, você paga uma pena e pagando essa pena você está livre já, né, de ter que dar conta. Quando você comete um crime, quem vai assumir a responsabilidade por indiciá-lo, etc., vai ser o Estado, né? Não vai ser a família da vítima, né? E você criou uma dívida com o Estado, não mais com a família da vítima. Você pode continuar vizinho do cara, não tem nenhum problema com isso, né? E você paga para o Estado a pena que ele indicar, né? E você está livre. Não tem nenhum compromisso com a família da vítima, ou se foi homicídio, ou se foi uma violência, etc. Ese tema merece un tratamiento muy especial en toda la historia de la filosofía, pero como comencé a leer ontem, né, aquel texto sobre el sistema prisional brasileño, né,
que comenzaba con ese que decía que estando derecho de punirte recibido en los últimos tiempos desenvolvimiento notafeo, ¿no? Que un texto de 1878, o derecho de punir, cómo se pune y la manera como se trata a aquel que comete un delito, es un problema muy serio hasta hoy. Sistema prisional brasileño está en crisis hace mucho tiempo. Y peor de que está en crisis, tiene la menor pretensión de ser resolvido. Entonces, cuando les comienzan a se matar entre ellos y mucho, ¿no? Y comienzan a jugar cadáveres dos telhados, dos presillos, entonces el Estado da una sacualeada así y manda construir un otro presidio, ¿no? De 36 millones de reais para abrigar 80 presos. ¿Cómo así? ¿Cómo así? Mas precisa tirar cadáveres dos telhados, si no, presidios nuevos no salen, ¿no? Son instrumentos para atenuar el nivel de violencia desenvolvido dentro de los presidios. Eso. O tratamiento dado al preso, a aquel que comete un mal, es un tratamiento tan ruin que la Constitución de 88 creó, ¿no? Un privilegio para aquel que tiene curso superior, ¿no? ¿Es eso? ¿Brasil, 1888? ¿Es? ¿Es? Inventa un mecanismo. Yo podía inventar un otro para brancos, para otro para letrados, ya hice. Podía hacer para brancos, para hombres, para magros, para gordos, ¿no? Diferentes modos de tratar o apenado, dependiendo de su escolaridad, de su cor de piel, de acuerdo a su tamaño físico. No nos escandalizamos mucho con eso. A una cierta naturalidad, así. Tratamiento de eso, no. No nos escandaliza. Y no nos escandaliza que a gente tenga tanto cuidado no tratamiento das baterías, dos celulares y pilas de radio. Que a gente leva aquí en Río Grande do Sul, levan a Panfeo, ¿no? Que tiene un lugar de recolimiento de pilas. ¿Dónde que ustedes llevan las pilas de batería? ¿No hacen nada? ¿Botan al lixo? ¿Dónde? Tienen lugares propios. Tienen pocos lugares, pero tienen lugares propios para recoger. Hay una preocupación con eso. Es decir, da un destino adecuado a los residuos más tóxicos, más peligrosos, ¿no? Ambientalmente. ¿Eso? Hay una preocupación ambiental, ¿no? Ahora, la preocupación con el lixo social no precisa. Se te manda todo por el mismo lugar, ¿no? Más si fuera negro, pobre, entonces, sin escolarización, va todo por el mismo lugar, sin ni un tratamiento y sin ninguna preocupación con o que eso puede producir o en cuánto tiempo eso, esa pila de batería, ¿no? Esa batería de celular va a llevar para se reintegrar al sistema ecológico, ¿no? Mas eso, o lixo social parece que no es preocupación. A gente tira él y él volta, tira él, a gente va a si morrerse, ¿no? De una vez, ¿no?
A gente se livrava desse, né? E parece que há uma espécie de alibi de se estava envolvido em tráfico de drogas e as pessoas se matam entre elas por disputa de tráfico. Então parece que, bom, está tudo bem, estão se matando entre eles, afinal, né? Há uma espécie de justificativa. Os homicídios decorrentes de disputa de bocas e de tráfico parece que tem uma certa... são suportados, melhor, não só pela sociedade, pelo Estado também. Né? Uma espécie de justificativa. Bom, estou colocando estes pontos para dizer, se a gente não tocar nesses assuntos, nós vamos dar voltas em círculos por muitos anos mais, até a gente encontrar uma porta para a política. A filosofia não tem a pretensão, não é função da filosofia resolver problemas políticos. Certo? Quem resolve problema político é a política. Certo? A filosofia não faz isso. Quando quis fazer, fez mal. Certo? Quando Platão quis fundar a república em Siracusa, foi mal. Quando Marx quis fundar a ditadura do proletariado, foi mal. A filosofia não serve para a política. Não quer dizer que o filósofo não possa fazer política e que a filosofia não subsidie elementos teóricos para a política. Mas quem faz política é o político. E o político é cada um de nós. Agora, o que a filosofia não pode se furtar de fazer é esclarecer conceitos, é deixar claro em cima da mesa, né, as distinções conceituais básicas para que não entre tudo dentro de uma generalização, né, entre tudo dentro de um sentido comum, de um senso comum que é absolutamente nocivo ao desenvolvimento social. Então, como filósofo e como historiador da filosofia, eu vou fazer uma reconstrução do conceito de restituição, né, passando por alguns autores mais ou menos conhecidos. Não vou tratar o conceito de restituição em Hobbes, porque não tem. Não vou tratar o conceito de restituição em Locke, porque não tem. Não vou tratar, porque os modernos não estão preocupados com isso, então não vou tratar sobre isso. Vou tratar em Aristóteles, vou tratar em Agostinho, vou tratar em Tomás, vou tratar em Anselmo, e vou tratar num latino-americano que se chama Tomás de Mercado. Então, por motivo desta pesquisa que eu venho fazendo há algum tempo e já comecei a ter algumas publicações sendo mais recentes, nesta revista portuguesa de filosofia, que saiu na semana passada, me mandaram o texto agora, então estou mostrando ali, está em espanhol, mas... A gente vai se entendendo. O imperativo moral da restituição em Tomás de Mercado. Então, vou seguir um pouco a estrutura desse artigo, né, para me guiar no caminho, mas vou dizer, por primeiro, que aquele que coloca o tema da restituição como um problema realmente sério é um filósofo medieval que se chama Anselmo. Anselmo de Canterbury, no ano 1050, mais ou menos, escreve um livro que se chama Cur Deus Homo, que é Por que que Deus se encarnou? Tá? Por que que Deus se encarnou? Pura teologia. Tá? E ele vai tentar responder à pergunta
Se Deus pode perdoar o criminoso. Se Deus pode perdoar o pecador. E a resposta dele é que Deus pode perdoar o pecador, mas não pode eximir da restituição. Então, Deus perdoa, mas não exime da restituição. Deus não tem poder para eximir da restituição. O Deus Todo-Poderoso é limitado. Certo? Todo isso tem consequências graves, né? O Deus que pode tudo, que criou tudo, que é o Senhor de tudo, está amarrado. Certo? E Ele pode perdoar, pode salvar, pode condenar, mas não pode ser injusto. Bom, isto é uma coisa meio esquisita, certo? Porque os deuses de tantas tradições religiosas, os deuses, por exemplo, gregos, os deuses gregos podem ser injustos? Não lembra? Pode, né? E são, né? Vingativos, mal-humorados, ciumentos, é? Irados. Me conta um caso de... Alguém lembra algum caso de um deus injusto na Grécia, por exemplo? De cabeça? O Poseidon, ele fica meio encapetado quando o Ulisses está voltando e ele anda meio fazendo uma sacanagem com a Circe e coisa. Aí, não? Não me lembro, mas o Poseidon ficou encapetado. Possuído ficou, possuído. Foi? Ficou, por que que ficou? Não me lembro bem. Mas tinha alguma coisa a ver com mulher. Isso, tá vendo? Tem rolo ali, com a filha do Poseidon, né? E não podia sair, ficou meio preso, aí ele saiu e disse, tá, tu vai sair sim, mas vai pagar, né? E aí ele naufraga várias vezes, tem uma série de problemas, tá? Os deuses gregos são... não estão submetidos a critérios de justiça, certo? Não estão. Estão livres disso. Eles podem ser injustos. São poderosos e podem ser injustos. É? Sim. Quem? Não, Ulisses não. Ulisses não tinha filho, eu acho. Não me lembro quem era, mas dessas histórias tem muitíssimas na mitologia grega. Fala. E aí ela manda uma maçã para a descrição a mais bela. E aí começa uma luta para saber quem que era a mais bela. Isso, então, são ciumentos, né? Conta direito essa história. Bota o microfone aqui e fala. Mas ninguém sabe, aí tu se vai... Se puder, usa o microfone aí que a gente está transmitindo, né? Não, porque esse episódio da Ifigênia, o pai dela era um dos reis que foi lutar contra a Troia, né? Um dos reis daquelas cidades gregas, né? E
ele entra numa floresta, ele caça e ele não poderia caçar ali. A deusa fica completamente irritada e para aplacar a ira dessa deusa, ele oferece a filha em sacrifício. Né? Então, parece que os deuses gregos podem ser injustos. Né? Os deuses incas e aztecas também gostam de sangue humano, de crianças, de virgens. Né? Parece que até o deus de Abraão era meio também assim, né? Que mandou Abraão sacrificar o filho, né? E aí o filho... Bom, em algum momento, o deus de Abraão começa a ser um pouquinho mais submetido a uma regra externa, né? Aparentemente externa, que seria a lei da justiça. Aí tira o filho, manda o bote. Né? É? Mas aqui há um progressivo processo de um Deus, no Antigo Testamento, um Deus, ainda ele é um pouco vingativo, não é? Ele tira revancha, se arrepende. Parece que depois da inundação de Noé, né? Quando baixa as águas, ele... Só tinha ficado o Noé, né? E a família dele, quando baixa as águas, ele diz, pá, eu acho que não vou fazer mais isso. Se arrependeu. E mesmo matando todo mundo, começou de novo com um só homem bom e deu tudo errado de novo, né? Mas a ideia de um Deus injusto, aos poucos, vai se tornando um Deus regido por critérios de racionalidade, né? Porque a justiça são critérios de racionalidade, é isso? Há justo e injusto entre irracionais? Há ou não há? Não há. Critério justo e injusto entre irracionais não há. Então, Deus vai tomando um rostro, digamos, mais grego, né? E a tradição cristã paulina vai assumindo um discurso mais racional. E na Idade Média, no ano 1050, o Anselmo diz definitivamente, azar dele, ele acabou. Não pode mais perdoar, ele não tem mais poder para perdoar o injusto. Ele perdoa o sujeito, mas ele vai ter que restituir. A restituição é uma questão jurídica? Não, é uma questão teológica? Não, é uma questão racional, filosófica. Você tem que restituir porque se produz um desequilíbrio e esse desequilíbrio não pode ser reparado. Não tem Deus que consiga equacionar o desequilíbrio produzido por uma injustiça. Forte, né? Supondo que exista Deus e tudo. A justiça bom, sem Deus, muitíssimo mais. Mas digo, parece que esse desequilíbrio produzido pela injustiça deve ser reparado e isso não pode ser reparado pelo direito. O direito auxilia na reparação, mas o direito não repara.
A justiça só pode ser reparada pela justiça. E a justiça é um conceito da razão, um conceito filosófico. Tá. Vamos ver. Por que que... Quero ver a pergunta que o Anselmo faz. Essa reparação, essa injustiça, esse desequilíbrio que se produz, é um desequilíbrio da vítima ou do vitimário? Quem que fica afetado com uma injustiça? Aí o Anselmo vai dizer, quem fica afetado com a injustiça é a vítima e o vitimário. Por isso que nós temos na literatura o texto do Dostoiévski que se chama Crime e Castigo, né? Lembram? Como que era isso? ¿Alguien lembra? Conta para nós rápidamente. O libro, conta tú. Jason, vai. Tem um jovem estudante universitário de 20 e poucos anos, o Raskolnikov. Ele tem uma fantasia de cometer um assassinato, ele planeja isso por algum tempo e ele mata uma senhora idosa que fornece empréstimos e ele acaba que ele mesmo cria uma racionalização sobre por que ele cometeu esse crime entre essas racionalizações, que ele não matou um ser humano, que ele matou um inseto, etc., mas a história toda, de 600 páginas, é muito mais a história do castigo dele do que propriamente do crime, que acontece bem no começo do livro. Basicamente isso. Era isso, né? Não, mas a véia era bandida também, porque... Sim, ela... sim, tanto que uma... O que foi que aconteceu? Ela cobrava pensão, né? Isso, era... Que a cobrava... dona da pensão, era, né? Era a dona da pensão, que cobrava empréstimos a juros, era uma... O termo que eles usam era uma usurária, né? Sim. Então era uma pessoa que não era uma boa pessoa por padrões comuns, então isso justificaria também o assassinato. Lembra disso ou não? Aí ele tinha um relógio, né, que ele tinha recebido do pai ou alguma coisa assim, e ele penhora o relógio com a senhora. E quando ele vai resgatar o relógio, a dona já tinha vendido o relógio. Aí foi a gota d'água, né? Aí ele foi com uma machadinha, né? E tchacate, né? Matou a senhora. Deu duas machadadas, né? E... para ter certeza. Aí matou. Aí o delegado não está aqui hoje, mas aí o delegado sabia que, em definitiva, o cara tinha feito coisa certa. Aí não quer prender o cara. Sabe que é ele. Mas o delegado meio que se faz, né? E aí vão 500 páginas, né, do cara querendo ser descoberto para poder pagar por essa pena. Porque ele sabe que, mesmo que tenha certa racionalização, ele cometeu um crime. E ele tem que pagar por esse crime. E o pior que pode acontecer com o Raskolnikov é ele não poder pagar pelo crime. A pior condenação
que pode haver é a de não poder pagar o crime. Isso se chama culpa, né? Isso, culpa. Por isso que muitos sujeitos cometem crimes para pagar culpa. Muitos crimes se explicam como um processo psicológico de querer pagar uma culpa. Uma culpa que às vezes ele não sabe qual é, mas ele sabe que se ele cometer determinado crime, ele vai pagar. E tem determinados crimes que têm uma pena muito clara, né? Sobretudo se você é pobre. O Anselmo, voltamos ao ano 1000. Viemos a 1800 com Dostoyevsky, voltamos ao ano 1000. O Anselmo vai dizer: a restituição é um mecanismo para resgatar o vitimário. Não é para resgatar a vítima. A vítima provavelmente ele já tinha morrido. Como que a gente faz para tirar do lugar da desonra aquele que cometeu o crime? Porque aquele que comete o crime se coloca num lugar de desonra. Ele fica desonrado. Ele fica humilhado perante Deus, perante ele mesmo e perante os outros. Ele já tem um olhar machucado. Ele tem uma relação com os outros afetada. A pena, a restituição, desde o ponto de vista do Anselmo de Canterbury, no Cur Deus Homo, tem um papel restituidor de uma igualdade perdida com os outros e com Deus. Mas como nós não estamos preocupados com Deus, vou falar a restituição de uma igualdade perdida com os outros. Por isso que uma pena justa é bom para todo mundo. Não é uma vingança. A pena não é uma vingança. Você fez, você paga. Não, é o restabelecimento de uma condição dentro da sociedade. Se você não paga. Agora, como que se paga o mal causado? Como que se repara o mal causado? Isso é muito delicado. Isso você não resolve com estagiário, nem com código, nem com vademecum. Isso você resolve com muita conversa, inteligência, livro escrito, livro grosso escrito. Chegou o delegado. Oh. É difícil. E por que é difícil? A modernidade faz uma curva. A modernidade quer simplificar. Agora, vamos ver, o Tomás também trata disso, todo medievalista pode falar do que quiser, mas tem que falar do Tomás. Tomás resolve ou oferece alternativas a esta discussão na terceira parte, né? O Tomás tem a primeira parte da segunda parte, a segunda parte da segunda parte e a terceira parte. Quando se trata
dos sacramentos de la penitencia, y ahí él hace una distinción entre la penitencia y la reparación del mal causado desde el punto de vista de la virtud y desde el punto de vista del sacramento. Entonces, quien se interesa por esas cosas, tenla. Y eso se llama, en Tomás, satisfacción. Não consegui compreender a abrangência do termo vitimário. Aquele que torna o outro vítima. Ah, sim. Aquele que torna o outro vítima, vitimário. Não sei se essa palavra é certa, mas em espanhol se usa isso. Dizia, em português, se usa uma palavra que não se usa em espanhol, não se usa em inglês, que é dar satisfação. O que é dar satisfação? É? Isso. Por que que você... dar satisfação, né? Explicar, você me deve uma satisfação. Satisfazer. Meio estranho, né? Pois é, meio estranho, porque satisfazer tem algo... Es una palabra que parece que tuviese alguna cosa más de un gozo, ¿no? De un gozo, de un placer, ¿no? Parecería que satisfacción, yo tuve satisfacción, tuve el placer de, ¿no? Mas dar satisfação é complacer, pode ser? É satisfazer. Dar satisfação, satisfazer. Bom. É a palavra que, em português, provavelmente não saiba muito bem de onde que vem, mas o Tomás usa essa palavra, tá? De dar satisfação é dar uma explicação convincente, e ele não usa restituição, ele usa satisfação. O outro tem que ficar contente com a solução oferecida, com a explicação oferecida, com a resposta oferecida, com a alternativa oferecida. Então, essa é outra herança medieval que nós temos na nossa linguagem, né? Nós falamos das casas de tolerância, né? Falamos da satisfação. Não se usa em outras línguas. Aquí está. ¿Consiguen enxergar? ¿Consiguen o no consiguen? ¿Eh? ¿Más grande? Satisfacción es pagamento de dívida, ¿no? Sin satisfacción, esto es, sin espontáneo pagamento da dívida, ni Dios puede dejar el pecado impune, ni el pecador llega a bienaventuranza, ni siquiera aquella que tenía antes de pecar. ¿Satisfaciendo daño se usa esa palabra? Ah, macho. Como sacramento y como virtud, ¿no? Esto.
O esta idea aparece, dice, o esta idea aparece ya presente en Aristóteles en muchas pasajes de su obra, especialmente en el libro quinto de H. Canicoma. ¿Tá? Quien se interese, quiera saber, tenga ahí. En el capítulo cuarto se refiere a justicia correctiva en el sentido de restitutiva. Esta noción fue ampliamente desenvolvida por la tradición teológico-jurídico medieval y retomada en la escolástica benemericana. ¿Tá? Dentro del universo de los autores posteriores a Francisco y Vitoria, donde prácticamente todos dedicaron en mayor o menor medida importante atención a este tema, queremos dedicar en este archivo a un autor menos tratado contemporáneo y quizás podríamos archivar como periférico. Estamos hablando de Tomás de Mercado. Este es el derecho aquí. ¿Tá? Tomás de Mercado. Bueno, esta generación, no título de nuestro seminario, la propuesta del curso, aparece Restitución y Escravidón Negra en la segunda escolástica. ¿Eso? Está. La segunda escolástica, repito entonces, es universo de autores nacidos en ambos lados del Atlántico, tanto en la Península Ibérica cuanto en América Latina, que estudiaron con la matriz teórica de la Escuela de Salamanca y de Tomás de Aquino y los comentarios a prima secunda y a segunda secunda de Tomás de Aquino sobre la justicia y el derecho. Mas ellos tienen que crear dentro de ese universo de jus gentium una lenguaje que sea capaz de influenciar otros sujetos que no están cortados con la tesora de la tradición cristiana. Entonces, você tem que explicar al cacique, ¿cierto? Que si você debe, va a pagar, y que si él debe, você va a cobrar de él, ¿cierto? Y você tem que usar argumentos racionales, no argumentos teológicos, porque Dios después, você va para el inferno, no tiene inferno. ¿Cierto? Entonces, você tem que usar criterios, y cuanto más você desenvolver argumentos y una teoría de la justicia, mucho más você va a conseguir convencer o sujeto que está fuera del ámbito de la tradición monoteísta, né? Porque una cosa es você conversar con judeo, con islámico, con cristiano. Ellos están sob el mismo teto de una vida después de la muerte y de un castigo que puede ser eterno. Ahora, cuando usted no tiene esos criterios, usted tiene que conversar con un inca, con un azteca, con cualquier líder de esos. Usted tiene que tener una lenguaje que sea de un otro nivel que no el nivel teológico, ni el nivel jurídico, porque está en una otra jurisdicción. Você no tiene jurisdicción sobre esos territorios ni sobre esas personas. Entonces, você precisa desenvolver una otra lenguaje. Esa lenguaje es la lenguaje de filosofía. Y por eso que a gente va a prestar atención en algunos autores de este periodo, porque ellos desenvolveron como en ningún otro tiempo de historia de la filosofía, una teoría de la justicia, de la pena, de la punición y del castigo, de la escravidón, etc., como en este periodo de la segunda escolástica. Entonces le va a partir o Tomás de Mercado, un sujeto que parece que nació en Sevilla, mas fue muy nuevo, con 5 años, para el México y desenvolvió toda su vida en el México. Y se transformó en dominicano y escribió una serie de obras, una de lógica y otra de filosofía práctica. La obra de filosofía práctica es la suma de tratos y contratos. Esa suma de tratos y contratos
foi escrito em 1571. O livro, os livros naquele tempo eram divididos em livros, certo? Na antiguidade. Hoje os livros são divididos em capítulos, certo? Mas naquele tempo eram divididos em livros. Então eram obras divididas em livros. Tem 6 livros dentro da Suma de Tratos e Contratos, de 1571. E o último livro, o 6º livro, que ocupa quase 100 páginas, que é 25, um quarto do tamanho do livro, é dedicado à restituição. É dizer, é o último tema do livro, mas é o tema mais volumoso de todos. E é o tema da restituição. Você sabe que os espanhóis, quando chegam aqui, de querido tem pouco. Então, eles têm que criar mecanismos para restituir. Dizíamos, um dos problemas, daqueles que já levantamos aqui, um dos problemas que foram levantados aqui é o que acontece se uma das dificuldades para restituir é que aquele que pegou um bem que não lhe pertence morre, certo? Então, eu pego um bem teu e morro. Os filhos têm que devolver esse bem para o dono ou não? Tem obrigação de devolver ou não? Tem. Por quê? Não foi ele que roubou? É? Ele vai usufruir porque ele vai herdar. E o neto? Também? É? E o neto tem que devolver também? E o bisneto também? E as 6 Marias têm que ser devolvidas ou não? Está escriturado já. Ou depois que passou pelo cartório não precisa mais devolver. O registro de imóveis, pronto. Acabou, não precisa mais devolver. Agora, você chegou, se apropriou de um território que não era seu, demarcou ele, botou uma cerca, se armou. Quem atravessar cerca, você tira. Aí você morre. O seu filho tem que devolver. O seu neto tem que devolver. O subcampeão. Ah, bom, se for o subcampeão, então pode. Então aí já não devolve. Tá? Ótimo, tá bom. Prazo legal. Qual é o tempo? Ah, ótimo. Tá bom, fico mais aliviado. Não vou ter que devolver a estância que eu tenho em Bagé, de 3.600 hectares. Não preciso. É? Vou criar um sintoma. É um problema, certo? É um problema que eles se colocam... Fala. Espera o microfone. Temos uma situação lá no Mato Grosso, por exemplo, que uma grande área que o juiz deu a reintegração depois de muitos anos, houve muitas brigas e tal entre as partes, aí o juiz deu ganho de causa, que hoje é uma cidade. Então não tem como resolver. Não tem, né? Ou seja, está estabilizada a situação. Isso.
já irreversível, né? Bom, mas você tem que devolver bem que você não roubou para alguém que não foi roubado. Porque o cara de quem o seu avô roubou também já morreu há muito tempo. Né? Então já não está mais nem quem roubou, ou quem se apropriou, ou quem se apossou. Não está nem quem se apossou, nem quem foi desplaçado dessas terras. Né? Não está nenhum dos dois. Então estamos kitsch, né? Então ninguém está devendo nada para ninguém. Vamos adiante, né? Esquece. É isso, não? Mais ou menos. Mas o sintoma aparece, né? O sintoma aparece. Aqui, uma dorzinha aqui, não sei o que que é, uma dor. Essa dor, né? Que volta a aparecer e que não consegue. Já fui um monte de médico e não passa. Fazer mais exames, né? Essa dorzinha insistindo, né? O critério que vão utilizar este povo é: se os herdeiros de quem ocupou se beneficiam até hoje, e os herdeiros de quem foi tirado continua sofrendo até hoje, então alguma compensação tem que ter. Alguma coisa você tem que fazer. O critério deixa de ser quem roubou e quem foi roubado para quem se beneficiou e quem foi danificado. Né? Sim? Mas a lógica é a mesma, né? Você está numa lógica de uma lógica de justiça restitutiva. Se você não restaurar essa relação, isso vai ficar aparecendo de novo. Esses casos são tratados minuciosamente, caso a caso, porque não há muitas generalizações a ser feitas ali, a não ser o imperativo, né, de que o desequilíbrio tende a ficar mais desequilibrado. Você tem um dedo machucado de um pé e começa a mancar um pouquinho, e aí vai mancando e já começa a doer a coluna, e aí você já tem um desvio de coluna e você já começa, né? Já vai entortando tudo, vai entortando. Arruma esse dedo de uma vez. Daqui a 4 meses você vai estar numa cadeira de roda. A tendência sempre é piorar quando você não aponta para o lugar certo. Por isso que eles são muito... E tratam questões que nos pareceriam anecdóticas, mas acabam sendo importantes. Por exemplo, o Tomás de Mercado trata de um caso em que o pai de família morre, deixa uma herança importante, tem 10 filhos e a esposa, deixa a esposa com 10 filhos, só que ela sabe, e só ela sabe, que o 7º não é dele. Então, ela tem que distribuir com justiça, né, os bens herdados. Né? Para ser justo,
O sétimo não deveria receber um bem, porque não é dele. Melhor receber um bem do outro, do padre, do padeiro, de sei lá de quem. Tá? De outro. E provavelmente ele poderia receber se o outro tivesse e ela fosse e dissesse, ó, tem mais um aqui, né? Como que resolve esse caso? A gente hoje não teria nenhum problema, porque deixa por isso mesmo, faz de louco e segura, porque amanhã todo mundo morre e o mundo acabou mesmo. Mas quando você vive num universo de vida eterna, certo? Quando as pessoas, depois de mortas, continuam vivas, bom, aí você tem que resolver, porque senão você vai ficar com essa encrenca o resto da sua eternidade. Então você tem que... Ela tem que dizer, ela tem que ficar quieta. Bom, então, anedótico, não tem a menor importância isso. Não, não tem a menor importância, não. Qualquer coisinha mal amarrada, a médio prazo, vai trazer problemas. Como que se resolve isso? Como que se resolve se ele tem outra mulher? Como que se resolve? Tem uma série de casos. Depois vou tratar de um outro autor que é italiano, que é muito lido aqui na América Latina durante esse século XVI e XVII. Como que se resolve os casos de filhos não registrados, de males cometidos. Se alguém mata um outro, ele tem que compensar esse mal, mas ele não precisa se entregar para a justiça. Ou se você sabe que você produziu um mal, e a norma legal é extremamente severa ou injustamente severa para esse tipo de casos, você pode evitar a justiça legal, mas você não pode evitar a justiça reparativa, restaurativa do mal causado. Casos de consciência muito interessantes e sofisticados que resolveriam uma série de problemas, nós, digamos, se a gente... Por isso que o sujeito que comete um mal e ele não é, não lhe é dada a oportunidade de reparar o mal causado, tende a repeti-lo. Porque na repetição, a possibilidade dele reparar aumenta. Por isso a reincidência provavelmente seja, desde o ponto de vista psicológico, uma busca de amparo num castigo, numa restituição de vida. Então, provavelmente ele não tenha pagado bem a primeira dívida, aí ele fica mal pagando. E desde o ponto de vista da burguesia, da caretice, a gente diz... Está vendo? Não aprendeu. Ele tem que apanhar mais. Certo? Mas não é porque não é pelo apanhar, sino porque ele não conseguiu pagar. Como que você vai pagar isso que você fez? A Inglaterra está fazendo algumas experiências. Não sei se vocês sabem essas experiências de sentar na mesma mesa, né? Quem cometeu delito... O cara foi lá e roubou a bolsa da dondoca e saiu correndo e abriu a porta do carro enquanto a mulher estava esperando o filho sair da escola. Deu um bofetão nela, pegou a bolsa e foi correndo. A mulher ficou traumatizada. Bom, que você vai fazer com um sujeito desses? Bom, a Inglaterra está fazendo a experiência de sentar numa mesa e dizer, você sabe o que você fez? Você sabe o que significa? Eu estava esperando meu filho e você
ser violentado de esa manera? O sujeito que fez isso não tem a menor ideia do que fez. Justiça restaurativa, esse é o nome técnico, né? Tem? Ah, que bom. Em que instâncias? Como alternativas? Para... Ah, é? No presídio de Montenegro está se iniciando esse processo... Que começa, justiça restaurativa. Só que eles começam com círculos de paz, né? Para evoluir. Com? Começa-se com círculos de paz. Aham. Você tem experiência disso? Tu tem? Conta. Um projeto lá na quarta vara nosso lá, que não foi implantado ainda, porque está pior. É uma vara criminal, e que num primeiro momento a gente... pretende botar as vítimas que têm predisposição para esse tipo de contato, né? Porque nem todas pretendem. Exato. E a partir do momento que elas têm interesse em conversar sobre o assunto, né, e tentar retirar o trauma daquela situação, porque isso acontece quando é crime que tem violência ou grave ameaça, né, que é o que traumatiza, né, estupro ou roubo à mão armada, esse tipo de coisa. Estou falando da área criminal. E depois nós temos a ideia de colocarmos somente réus, né, as pessoas que praticaram o crime, para poder verificar que tipo de situação que pode ser ajudada, aconselhada, inclusive com tratamento psicológico. E, no momento oportuno, tentar colocar frente a frente esse pessoal, né, nesse grupo, ou em grupo ou sozinho. E existe também a possibilidade de fazermos, temos a Giane aqui, que ela faz constelação familiar, inclusive de tentar fazer uma adaptabilidade com relação à constelação familiar nesses casos concretos, para ver se a pessoa descobre motivação disso, se isso é mero interesse financeiro, lucro fácil e rápido, ou se é algum tipo de trauma que predispõe. Na verdade, é um teste. Mas a justiça restaurativa, nesse formato que o senhor falou, já acontece no Brasil todo. Ótimo. Inclusive nas outras áreas. Tanto no civil quanto no crime. Ótimo. Você quer... passa para a Jane, por favor. Conta. Ah, ou, Tigo, você quer acrescentar alguma coisa? O trabalho que eu venho fazendo, ele tem a ver com essa proposta de trazer para quem provocou um dano uma compreensão de todo o processo que ele se... levou a ele cometer esse dano e poder reconhecer o próximo passo a partir do momento dessa compreensão. A partir do momento que ele compreende o porquê dele estar nisso e tem muito a ver com essa transgeracionalidade de danos passados que vem como uma compensação. E estar em contato com a vítima, a partir desse momento que é colocado esse processo terapêutico, eles tendem a diminuir a reincidência. A reincidência. E na vara de família, eles também têm feito isso. Continua. Isso não é justiça restaurativa. Isso é um trabalho que nós desenvolvemos lá no tribunal. A justiça restaurativa, ela traz a conscientização do ato praticado e a responsabilização ao criminoso. Então, mesmo... que ele tenha uma pena ainda a cumprir, ele vai cumprir essa pena com uma outra consciência, entendendo o que ele praticou e o dano que ele causou. Eles são colocados de frente. Eu fiz um curso pela Escola Nacional da Magistratura e fui para Harrison Ford, nos Estados Unidos. Fiquei 15 dias numa faculdade lá. A cidade inteira é restaurativa. É fantástico o local. E, a partir daí, nós fizemos um projeto no tribunal e temos hoje um núcleo de justiça restaurativa em todas as áreas. É um trabalho maravilhoso. Quem mais quer falar sobre isso? Montenegro, o que tu ia dizer de Montenegro? Montenegro está se iniciando um projeto para trabalhar nos presídios, mas principalmente está se começando pelas escolas.
onde situações de conflito que acontecem entre estudantes se busca sentar com os estudantes e trabalhar na ótica da justiça restaurativa. Claro. Jane, né? Isso. Eu queria perguntar se no trabalho de vocês, pelo que eu entendi, o ponto é fazer o ofensor ou quem causou o dano reconhecer que ele causou tal dano. Esse é o principal ponto. Mas quais são os aspectos considerados assim do ofensor? Aspectos sociais, as medidas, aspectos biológicos também? Né? Pode ter um cara que tenha transtorno, coisa do tipo. E como é que se trabalha esse tipo de coisa daí? Essa terapia das constelações familiares foi desenvolvida pelo Bert Hellinger, que é um alemão, filósofo, e ele, amanhã eu vou falar um pouco desse trabalho aqui amanhã de manhã, na minha apresentação, e ela visa trazer essa compreensão das nossas lealdades invisíveis como um processo fenomenológico, transgeracional, e através desses movimentos, quando a gente coloca-se as representações, o agressor, ele entra em contato com a dinâmica que ele traz e que se repete, e que isso tem um histórico e tem um gatilho que dispara isso, e ele só se dá conta quando passa o evento, quando ele comete algo, e depois que passa isso, que ele se dá conta daquilo que aconteceu. Então, a partir do momento que ele traz esse novo olhar para essa compreensão, se desenvolve todo esse processo fenomenológico, ele não repete mais. Então, nós trazemos, tanto trabalhamos com, na vara de violência doméstica. Ela está lembrando aqui que na vara da família, lá, da infância. Na vara da infância e juventude da minha comarca, dentre os processos que foram encaminhados para esse trabalho, que são as oficinas de direito sistêmico, tivemos zero reincidência desses adolescentes. Então, a partir disso, eles conseguem ressignificar. Jung já falava isso. Aquilo que está no nosso inconsciente, ele se torna destino. E quando vem para o nosso consciente, nós conseguimos agora trazer uma nova compreensão. E a fenomenologia, ela também traz esse aspecto de olhar para o fenômeno, para aquilo que começa a existir na nossa consciência. E isso tem trazido um resultado tanto na vara da violência doméstica, quanto nas questões criminais, como nas questões de empresas e todos os processos. E tem muito tudo a ver com isso que ele está dizendo, com essa compensação, porque quem provocou um dano, ele necessita reparar. É um caso de dignidade, de retomar sua honra e sua dignidade como ser humano. Porque a partir do momento que ele comete um dano, ele deixa de ser visto como um ser humano, ele passa a se tornar invisível, um excluído. E a exclusão, ela traz inúmeros sintomas. Então, nossa tendência é, eu tenho uma gripe, eu quero acabar com a gripe. A pessoa que fez algo de mal para mim, eu não quero mais falar com ela. Então, tudo leva para um processo de exclusão, que traz um dano muito grande. Bueno, temos coisas boas aí para pensar e para conversar. 15 horas 30 minutos en Brasilia, podemos hacer 15 minutos de intervalo y la gente retoma ahí el contexto de tomada de mercado. Ahí tengo un pequeño texto de tomada de mercado. Diz, e como na medicina
E como a medicina não se contenta com conservar a saúde, mas em mostrar ao mesmo tempo a maneira de recobrar a já perdida, a saúde perdida, é dizer, a medicina conserva a saúde e tenta restituir, recobrar a saúde perdida. Así es necesario mostrar cómo se restituirá en su fuerza y vigor a conciencia do tratante que ficase adoecido en la ejecución de estos negocios con mil excesos que normalmente acontecen, que suelen acontecer, que normalmente acontecen. Entonces, no comercio acontecen miles de excesos. A doença corporal consiste na desproporção dos humores. Bom, em 1500, a saúde eram fluidos, né, que circulavam pelo corpo, eram fluidos melhores e piores, bons humores e maus humores. Entonces, las doenças corporais consisten na desproporção dos humores, nas doenças espirituais, na espiritual, na transgressão e quebra da justiça. Então, a saúde espiritual depende da a doença espiritual depende da transgressão e quebrantamento da justiça. E um agravamento, uma agressão ao próximo com quem se trata, cuja única medicina é a restituição. Então, a única medicina para as transgressões, para os desequilíbrios espirituais, e os desequilíbrios espirituais é interessante, porque a gente acha que a espiritualidade é uma coisa de outro lugar. A espiritualidade é a maneira como os seres humanos se relacionam entre si, tá? A maneira como as pessoas vivem. Isso que é espiritualidade. E está regido pelo paradigma da justiça. Não tem Deus que resolva essa bronca. O único remédio, então, para a injustiça é a restituição. E aí, vai fazer uma definição en ese libro sexto, donde que trata la restitución, o Tomás de Mercado va a hacer una conceptualización bien simplecina, ¿tá? Y clara. Restitución propiamente es devolver a cada uno lo que es seu. O que é de sujo, né? De próprio, contra a justiça, lhe foi tomado ou lhe deviam, né? Lhe devem, ou lhe é quitado. É devolver a cada um. Porque nós tínhamos um conceito de justiça bem elementar, desde o tempo de Aristóteles, que é dar a cada um o que é seu, né? Era isso? A restituição é exatamente isso, tá? É devolver a cada um o que lhe foi injustamente tirado. 1571. Suma de tratos e contratos. Ese libro está online, tiene varias ediciones online.
Então, vou tentar. Para casos de homicidio, tema ampliamente tratado en los capítulos 4, 5, 6 y 7, el problema principal es cómo restituir si el ofendido ya no está. Después de discorrer sobre definiciones de homicidio, distinguir doloso de culposo, explicitar legítima defensa y exigir el debido proceso legal, o autor argumenta que a restituição deve ser pecuniária. Pecúnio é dinheiro, certo? Então, já se cria desde aquele tempo, com destino aos parentes e proporcional à importância que a vítima tinha na família. Então, se a família sustentava 10 filhos, é diferente se ele sustentava só um filho. Se sustentava mãe, pai, tio, sobrinho, sogra, é diferente. Tá? Mas aqui, pela primeira vez na história do pensamento filosófico, a restituição é convertida em termos monetários, financeiros. Se paga, a moeda acaba sendo uma fonte de compensação. Se o homicida consegue manter oculto o delito, ainda pesa sobre ele a obrigação, ainda que não pesando sobre ele a obrigação de autoincriminar-se ou de reconhecer publicamente seu delito, se preserva a obrigação de restituir. Ele não é obrigado a autoincriminar-se, certo? Isso está no direito até hoje, né? Ninguém é obrigado a constituir prova contra si mesmo. Mas isso não livra a obrigação moral de restituição. Agora, como que você faz para restituir sin tornar público que você cometió delito? Tem una categoría que se llama oculta compensación. O Tomás ya fala sobre eso. La pregunta es cómo hacer eso sin se entregar. O autor afirma, si acaso su delito es ocultísimo y no se tenga alcanzado a saber o reo, não deixa de estar obrigado em consciência a restituir secretamente, pela via mais secreta que puder, todo o dano causado. Não é parte do dano causado, é todo o dano causado. Porque não foi descoberto, não quer dizer que ele pode restituir ou compensar um pouco. Ele tem que restituir e compensar tudo. Onde se evidencia que resalta o aspecto sigiloso a fim de garantir a restituição, dado que se o ofensor é preso ou condenado à morte, não terá muitas condições de restituir. Faz sentido? Pragmático, né? Se ele se entrega, vai preso, não tem como restituir. Ou se ele for condenado à morte, ele não vai ter como restituir. Então ele preserva o seu anonimato para poder restituir tanto quanto pode. Quanto deve ser restituído? Tanto quanto pode. O aspecto, a ver, o mesmo se diz respeito ao homicídio, se diz respeito a qualquer ferido ou mutilação, considerando neste caso a função que esse membro ou ferida tenha na economia da vítima. O aspecto econômico é bem importante. Tá? Se o sujeito é alfaiate, você corta uma mão dele, você acaba, não com a mão dele, acaba com o sustento da família inteira, certo?
É diferente se você corta a mão de um professor. O aspecto subjetivo é muito importante para o mercado, sendo agravantes consideráveis as feridas relativas ao ofício da vítima, como, por exemplo, a vista para um escrivão, o braço para um construtor ou as ferramentas para um marceneiro. O autor insiste na influência e impacto pessoal e coletivo de todo delito, sobretudo no caso do homicídio. Son cuatro los aspectos que deben ser considerados en este caso. En primer lugar, o atentado contra la ley natural que veda hacer daño, prohíbe hacer daño a vida humana. En segundo, a privación de vida a alguien que no tendrá condiciones de ser restituida. En tercero, o escándalo para la República, creando desconfianza y temor, comprometiendo a justicia y orden público. Y a orden pública. Cuarto, o dano injuriado a aquellos que dependían o se beneficiaban de la vida de la víctima. Sustentará mercado que, ainda cuando la justicia o condene a muerte, hay una importante reparación a ser realizada a la familia y a la sociedad. Entonces, cuatro aspectos deben ser considerados en un homicidio. O dano contra la ley natural, o fato de que você no tiene, que un dano irreparable, entonces es absolutamente irreparable, o cuánto afecta un homicidio a la sociedad y el grado de instabilidad que la produce y el mal que produce a la orden pública. Y o dano causado a las relaciones familiares que circundan a la víctima. No capítulo séptimo, para fechar el tema de homicidio, fica ainda por tratar los diferentes grados de participación en el delito. Como mentor, mandante, ejecutor, acompañante, cómplice, entre otros. Y la pretensión de dar por finalizado el capítulo indica, para los interesados, a lectura a los respectivos textos de Tomás de Aquino, Cayetano y Silvestro, sin precisar la bibliografía, sin decir exactamente cuál es la bibliografía, o que evidencia que son estos autores autoridades no tema y que, como tales, son más recurrentes y conocidos para los lectores, sobre todo para aquellos versados en la materia. No voy a tratar, no destaqué en este archivo la cuestión de la restitución de los bienes materiales, porque la restitución de los bienes materiales es lo más evidente y obvio. Los casos más difíciles son los casos de mutilaciones, de homicidios y de daños a fama y a honra. Claro. Hoy existe una categoría que es reparación de daño moral, ¿no? Que es de alguna manera una versión actualizada de una restitución o de una tentativa de atenuar un daño, ¿no? Pero normalmente, ¿para qué casos se utiliza eso? ¿Por qué que no se utiliza para casos, por ejemplo, o daño moral que un asesino causó en la familia de aquel que le mató? ¿Ten ese caso? Dano moral. ¿Por qué que no ten dano moral para...? Existe previsão no Código Penal de restituição do dano. Por exemplo, se ele saiu com fiança, essa fiança pode ser decretada a perda para restituição do valor que foi violado da vítima, e existe restituição por dano moral, desde que haja pedido expresso e se conforme que houve o prejuízo por parte das pessoas, entendeu? Vitimadas. Pode haver,
Pode haver. Eu nunca tive esse caso de pedir nessa situação, até porque eu não atuo na área de homicídio, né? Não sei se em Mato Grosso já teve, mas existe a possibilidade de restituição de valor em caso de prejuízo na área criminal. De valor pecuniário como reparação moral e material por um caso de crime de homicídio, por exemplo. De todo tipo de crime. Não diz respeito somente ao artigo que prevê a restituição, ela não diz respeito a determinado crime específico. Todos os crimes do Código Penal são passíveis de restituição. Bom, essa é uma boa notícia. Mas não me parece mais normal. Normalmente se utiliza para bens materiais, né? A restituição de dano moral. Mas a fama, então, por isso que agora vou tentar definir estas categorias que me parecem muito dignas, certo? Fama, a gente associa com famoso, né? Mas fama tem suas definições. Dedicados à restituição da fama e da honra, estão os capítulos 8 e de 8 a 12. Tá? Vamos ver, vocês viram quantos capítulos foram dedicados ao homicídio, né? Era 4, 5, 6 e 7, isso? E agora nós temos 4, 5, 6, 7, 4. Agora temos 8, 9, 10, 11, 12, 5, certo? Tem mais cuidado com a fama do que com fama e honra do que com o homicídio. Um a mais que os dedicados aos atentados contra a vida. Reconhece que a vida e a integridade física são de primeira ordem e a fama e honra de segunda ordem, ainda que muitos consideram o contrário. Inicia a exposição com a seguinte definição. A fama de um homem é a opinião e crédito que tem dele os que o conhecem. A reputação que tem no povo ou no reino e própria principalmente consiste em ser tido por bom ou por mau, por virtuoso ou vicioso. A reputação, digamos, né, que um sujeito tem numa comunidade. Mas é a opinião que as pessoas têm dele. Isto já se... Reputação se usa hoje, né? Uma reputação... Qual é o termo exato que se utiliza para ser embaixador dos Estados Unidos? Você precisa ter uma reputação... Ilibada. Olha que palavra linda, né? Ilibada. ¿Qué significa eso? Sin marcas, ¿no? Ilibada. Una reputación ilibada. Eso es la buena fama, ¿cierto? Y desde la antigüedad se supone que usted tiene una buena fama que debe ser preservada. Y usted preserva a sua vida e a sua boa fama, certo? Boa fama todo mundo precisa para viver, certo? É, né? A gente tem que cuidar dela, né? A nossa imagem pública, né? A imagem que a gente tem perante os outros. Não é bobagem. Rusticidade ou cortesia, simplicidade ou erudição, pobreza ou riqueza são, para ele, acidentes que não constituem
a substância da fama. O que que constitui a substância da fama? Por seu lado, a honra é a reverência ou cortesia que se deve por força da virtude ou em reconhecimento desta. Honra. Estamos falando de outra coisa, tá? Me dá um exemplo de honra. Você deve honrar quem? Pela função, pela virtude, pelo papel desempenhado numa comunidade. Por isso que dizem dignidade. Há distinções de dignidades, tá? Eu vou falar sobre isto 5 minutos, ninguém sai da sala, tá? Porque se eu falar isto pela metade, é mal entendido. Tá? Há diferentes dignidades. Há uma dignidade pela função que eu exerço na sociedade. Se eu sou médico, sou a parteira, ou sou professor, é diferente de se eu sou o dono da Lan House, certo? É uma dignidade diferente. Azar. É diferente. E deve ser tratado diferente, e deve ser considerado diferente. O político, o deputado, o vereador tem uma função diferente pelo papel que ele exerce, ou deveria exercer, certo? Deveria ser tratado com uma deferência diferente, com deferência. Tem outro tipo de dignidade, que é a dignidade de quem é pai, de quem é mãe, de quem dá vida, de quem sustenta, de quem protege, certo? Não somos todos iguais. Tem uns que são mais iguais que outros, certo? Há diferenças, certo? E os pais são mais importantes que os filhos, certo? E as mães são mais importantes que os filhos. E as mães são mais importantes que os pais, certo? Há hierarquias. Há pela função social, outro, pelos vínculos estabelecidos dentro de uma família, de uma comunidade mais pequena, e há uma outra dignidade, que é a dignidade de ser humano. Dignidade de ser humano, somos todos iguais. Aí não tem nenhuma distinção. Nasceu de gente, é gente. Certo? Nasceu de cachorro, é cachorro. Nasceu de periquito, é periquito. Nasceu de gente, é gente. Animal, racional, não tem animal racional. Nasceu de gente, é gente. Certo? E deve ser tratado como gente, deve ser cuidado como gente, deve ser protegido como gente. Então, não tem muitas definições. Mas esse é outro nível de dignidade. Dignidade, estritamente, significa merecimento, né? Você merece ser tratado de uma determinada maneira. Tá? Então, a dignidade de professor, a dignidade de parteira, a dignidade de médico, a dignidade de pai, de mãe, de provedor, daquele que sustenta a família, do irmão mais velho, ou a dignidade de ser humano, são diferentes, mas são merecimentos. Terminei. Se alguém tivesse saído na metade, ia achar que eu estou dizendo que tem pessoas mais importantes do que outras. E tem. A honra se refere, então, a essa função que o sujeito tem dentro de uma comunidade e o quanto de vida esse sujeito provê a essa comunidade, certo? Quem
provee vida es más importante de que aquel que no provee vida. Y esa honra, ¿no? Exige un tratamiento diferenciado, exige una atención diferenciada. Cuando usted trata desrespeitosamente pela sua função na sociedade um professor, né? Ou uma viúva, ou alguém que está desprotegido, você está faltando com um respeito muito, muito sério, certo? ¿Cómo que se restituyen esas ofensas, ¿no? contra fama, esas violencias contra fama y contra honra? Por definición, dice, a fama se debe restituir, por definición, a fama se debe restituir a virtud y esta se da individualmente, ainda que, forza, que por fuerza do costume, se acaba honrando a dignidad y oficio público, los cargos eclesiásticos, los sabios, letrados, los descendientes de figuras ilustres, los ancianos. Y por último, los ricos, no por su riqueza, mas por su importancia económica en la sociedad. Da por evidente la honra debida a los progenitores y parientes próximos. ¿Tá? Específicamente sobre la fama, sustentará que debe ser restituida cuando haya sido robada o furtada. ¿Por qué robada o furtada? A veces con violencia y otras veces sin violencia. Hay diferentes modos de eso. Mas es necesario un esclarecimiento, una vez que se trata de un robo diferente, dado que no hay transferencia directa de un bien, sino que consiste en apagar, disminuir o retirar un bien alheio. Existen dos maneras de hacer esto. Una mostrando los defectos del detentor de la fama y otra relativizando las virtudes del mismo. El autor coloca ciertas condiciones para restitución de la fama diferentes de los bienes materiales. Y ahí le va haciendo una serie de distinciones que hoy nos resulta un poco odd, diríamos en inglés, exquisitas, ¿no? Medias extrañas, así. Mas la gente está impregnado de esas maneras, ¿no? de exaltación, de defectos, o de relativización de virtudes, con una finalidad que no tiene ningún sentido a no ser soterrar, ¿no? o hacer un mal. Y tiene mecanismos sofisticados. Si usted quisiera aprender cómo que se hace, tiene aquí los textos. Por falso testimonio, si deben ser escondidos los defectos de los otros, a boa fama y a honra, o yo respeto a boa fama y yo respeto a honra, significa también no ficar cavocando o buscando desnecesariamente defectos. Y él dice, bueno, evidentemente que no tiene cómo reparar, una vez que usted sujó a fama de alguien, no tiene media página en el jornal de desmentido que va a reparar eso. Pero hoy se repara de esa manera. Respecto a los bienes temporales, a pesar de las muchas
distinções possíveis de forma de subtração de bens materiais, como roubo, furto, abigeato, rapina, já se trata de coisas públicas ou de bens privadas, sagradas ou profanas, para todos os casos o autor ou autores do delito estão obrigados a restituir o que tomaram, seja que já o tenham gasto, vendido, perdido ou ia devolvê-lo a seu dono, a seus herdeiros, se se trata de um homicídio, ou aos pobres em falta dos anteriores. Isso é curioso, porque você é obrigado a restituir. Você cometeu um homicídio, matou alguém, você tem que restituir esse mal causado e esse sujeito não tem nenhum parente, certo? Não tem herdeiros, não tem afiliados, não tem sobrinhos, não tem nada. Então você diz, então não devo mais nada para ninguém, certo? Não, sou Tomás de Mercado, você continua tendo uma dívida. E essa dívida, como dizia antes, o trágico dessa dívida é que você precisa repará-la, pagá-la, compensá-la, não para o benefício de aquele que foi agredido, ou em benefício da vítima, você precisa repará-la em benefício próprio. Por puro egoísmo. Então você, se não tiver para quem compensar, então você compensa ajudando os pobres. Mas você tem que compensar. Não sei se vocês viram, mas conhecem algumas agências alemãs que sustentaram projetos sociais durante décadas, nas décadas de 60, 70, 80, Adveniat Miserior. Os alemães, como nenhum outro país, agora os norte-americanos financiam também missões, obras, ONGs, etc. Mas os alemães financiaram agências importantíssimas. E financiaram porque houve um genocídio muito importante durante o nazismo, e ninguém deve nada para ninguém. E teve um julgamento e as pessoas foram condenadas e estamos tudo kitsch. Mas não estamos kitsch, continuamos devendo. O povo alemão continuou com esse sentimento de que há uma dívida. Por gerações, não tinham sido eles que participaram do exército nazista, nem tinham sido eles os que mataram, nem que botaram nos trens, não tinham sido eles, são netos dessa geração. Mas continua existindo essa necessidade. A restituição é um imperativo da razão, não é um imperativo legal. A lei não obriga a restituição. Não é um imperativo sacramental, nem teológico. É um imperativo da razão. Há condições. Se entende isso? Quando se faz, em muitos países latino-americanos, um juízo às juntas militares ou aos governos militares pelo desaparecimento de pessoas ou pela tortura, pela violência cometida, etc.,
Não é por um aspecto de vingança, né? Ou por um... Porque alguma coisa vai resolver, botar na cadeia ou condenar um sujeito com 83 anos, como foi o caso do general Videla na Argentina. Esse tipo de julgamentos públicos são julgamentos que não têm por finalidade a condenação de alguém, senão que é, têm por finalidade uma socialização e tornar consciente aquilo que nos marca como sociedade, né? Retomando a nossa conversa de ontem, né, sobre escravidão negra, quanto menos se fale dessas coisas, pior vai ficar, certo? As sociedades que conseguiram colocar em cima da mesa e conversar com clareza, as sociedades que fizeram isso conseguiram sobreviver melhor. O trauma tende a ser resolvido. Quanto menos se fala, pior fica. O Brasil é um dos poucos países na América Latina que não conversou suficientemente sobre as suas mortes, sobre as suas dores, sobre os seus pesares, né? Sobre os seus crimes, sobre os seus genocídios, sobre as suas... Na América Latina inteira não se conversou, nem Argentina, nem Uruguai, nem Inglaterra, nem o Brasil conversaram sobre a guerra do Paraguai, né? Paraguai continua Paraguai, né? O que o cara pensa quando pensa em Paraguai? Cavalo paraguaio, né? Meio falso, né? Um whisky paraguaio, um carro paraguaio, tem alguma coisa, né? Esse desprezo que ainda temos por um povo e por um país, que curiosamente eu fiquei sabendo estes dias, é o país que mais brasileiros tem fora do Brasil. Sabiam isso? São perto de 1 milhão de brasileiros morando no Paraguai. O cara acha que brasileiro que ir para Portugal, não, ele vai para Paraguai mesmo. E ele vai porque rende, ele é trabalhador, brasileiro é trabalhador. Agricultura, ele desenvolve cidades inteiras e fala português. Quem sabe vocês que vêm do Mato Grosso têm alguma proximidade maior. Bom, Mato Grosso do Sul tem, né? Sim, Pedro Luiz Cavalheiro, etc. Mas não se fala, né? Paraguai não se fala. Paraguai não. Está fora. E essas coisas viram sintoma. Que a pouco começa a aparecer comunidades indígenas ali, que vêm do Paraguai, a gente não sabe o que faz. Mata, expulsa, corre com eles, absorve, chama a lei. Vamos ver, alguém faz alguma lei para resolver isso. Não é lei que resolve problemas. Resolve problemas é a conversa. Por isso, o Tomás de Mercado vai dizer, na sequência, quem se beneficiou continua com o compromisso de restituir. Aquele que foi prejudicado e continua prejudicado, mesmo que não tenha sido diretamente prejudicado, continua detentor de direito.
Não vemos isso na nossa história com povos, com pessoas, com grupos étnicos, com gênero. Continuamos fazendo discriminações da maneira mais sofisticada e sutil que a gente aprendeu a fazer, né? Porque afinal ninguém é bobo, né? Para não aprender a fazer as coisas sofisticadas, né? Um direito que nos favoreça, um concurso que nos favoreça, um sistema inteiro que nos favoreça. Bom, quem que discute estes temas de restituições históricas? O Brasil cometeu um problema bastante grave durante a Comissão da Verdade, né? Que foi, primeiro, a Comissão da Verdade ser montada em cima de juristas. Só tinha uma mulher só, quem era? Maria Rita Kell, né? Uma psicanalista ótima, mas uma mulher no monte, um bando de homens e juristas, tinha menor chance de que a sua voz tivesse algum efeito. Em todo caso, teve a Comissão de Verdade com uma linguagem muito jurídica, com uma compensação econômica às vítimas de tortura, muito justa, mas como uma espécie de paga para, agora estamos kitsch, tá? Mas o restabelecimento da conversa e do discurso de que significa, o que significou morte, ditadura, tortura, etc., essa conversa ainda está por ser feita. Restituição. A ver quem dá uma olhada, então, para ir encerrando. Querem dar uma olhada sobre... olha no Google os livros que tem sobre restituição. Não me levem a sério. Não é para me levar a sério, nem levar a sério Tomás de Mercado, que afinal é um cara que morreu há 400 anos atrás. Mas tem aqui os princípios da lei da restituição. Terceira edição, 814 páginas, tá? Os princípios da lei da restituição, terceira edição. Following important decisions of the Supreme Court. Restituição como conceito filosófico jurídico. Tá? Tem um outro que eu acho também fantástico, deixa eu ver. Este também é um clássico. A restituição e enriquecimento ilícito ou injusto. Na lei americana. Estos são livros muito recentes, são todos de... Este é um livraço. 2.590 páginas. Que ano é? 2001. Foi publicado por primeira vez em 2001. Caríssimo, $144. Este aqui. Belo livro. Lionel. Tem mais gente que se chama Lionel, né? Que outros? Compensation. Compensation and Restitution to Victims of Crime. Esto no es cosa del marxismo cultural, no. Restitution, International Library of Racials on Law and Legal Theory. The Guilt of Nations. Guilt. ¿Qué es guilt?
culpa, né? A culpa das nações. Podem as nações ter culpa? Não, culpa é uma coisa pessoal. Não, nação tem culpa, certo? As nações têm culpa. Restituição e negociação, ou negociando injustiças históricas. Então, digo, se você for para livrariacultura.com para ver a restituição em português, provavelmente nós teríamos bastante menos referência. Mas por isso que saber inglês é bom, certo? Saber inglês é bom porque também nos familiariza com alguma bibliografia, né? E isso não é coisa de... É a literatura filosófico-jurídica do mundo contemporâneo passa por esses eixos, né? E a gente os traz desde a tradição latino-americana porque é o que nós temos e é o que os ingleses não conhecem. Então, aí fazemos negócio, tá? Porque a gente consegue publicar coisas fora do país, né, de interesse, porque há tratado sobre isso, que você pega o índice, por exemplo, desses restitution da Cambridge University Press, etc. E vocês veem que não tem nas referências textos da segunda escolástica. São completamente desconhecidos. E são desconhecidos para eles e são desconhecidos para nós. Mas justamente eles estão tratando desses temas e nós não estamos tratando, mas podíamos tratar numa boa, né? Así que, bueno, amanhã a gente continua e... Alguma pergunta ou comentário? Desculpa. Diga. Se é? Claro. Claro. Você... há três momentos, né, num processo de reconciliação, né, ou de aproximação. O primeiro de todos é o reconhecimento da falta. Se você não reconhece que você faltou, você não tem como. Tem a restituição, né, a compensação do mal causado. E a terceira é o pedido de perdão. Você tem que reconhecer, pedir perdão e restituir. São três momentos do processo. Né? E os três horríveis, né? Muito dolorosos. Mas se você não fizer esse processo, você vai virar um sintoma. Né? Você vai passar o resto da vida falando mal de Paraguai. Né? Não tem o que fazer, né? Você vai ter que discriminar ele sempre. E não vai dormir tranquilo, você vai dormir achando, pá, meu vizinho paraguaio, a qualquer momento. Porque você sabe, né, o que você fez. Mas se você alarga, né, e abre o jogo, você tem alguma esperança de salvação. Porque arruma, de alguma maneira, o agredido um pouco, mas principalmente o agressor. O que está em pior situação é o agressor, esse que está mal. Pobre não pode ficar pior. Mas quem está bem pode ficar pior, né? Então, por isso que a Alemanha
Diz, não, vamos acolher 500 mil imigrantes por ano. Bah, que generoso. É a vida deles, né? Se ele não fizer isso, a Alemanha morre. As ações afirmativas com relação a migrantes, ou com relação a negros, ou com relação a qualquer grupo social discriminado, é uma autopreservação. Não é generosidade, é pura racionalidade da supervivência. Não? É remédio. Se o remédio para o indivíduo é um medicamento, o remédio para a sociedade é uma justiça, que é acompanhada pelo direito, e o direito ajuda essa justiça, mas se a justiça não é uma justiça racional, de sujeito reconhecer, se dar conta, tomar posturas políticas adequadas, as diferenças sociais sempre vão ficar piores. Amanhã retomamos, então, com escravidão negra e restituição. Obrigado pela participação. Aproveitem o solzinho do final da tarde, que sempre é uma delícia, o melhor horário do dia, antes das 6 da tarde, né?